Vamos dar início a mais um componente curricular português. A aula anterior, vocês estudaram o som do X, isso mesmo. E a tia vai revisar agora, explicando mais um pouquinho sobre essa letrinha que tem uma variedade de som. Vamos lá? Vamos ler com a tia. X. Quem sou eu? Sou a letra complicada. Apareço muitas vezes e de forma variada. No peixe, eu sou o CH. No exército, eu sou o Z. No próximo, sou SS. Em excursão, sou S. Em táxi, sou KS. A letra X é mesmo danada. Com seus diferentes sons, tenta nos enganar. Deu para você notar que o X é de arrasar. Viu como ela tenta nos enganar? Vamos continuar. A letra X, ela pode ter diferentes sons. Vocês observaram que todas as palavras que estão aí nesse quadro e no livro de vocês puderam observar que todas elas estão escritas com X. Mas quando nós formos pronunciar essa palavrinha, esse X, ele vai ter uma variedade de som, ok? E aí a tia citou algumas palavrinhas para a tia ler e explicar para vocês como se dá a essa diferença da escrita para o fonema. Vamos lá? Primeiro, palavrinhas escritas com X com som de S. Vamos ler. Sexta-feira. Observem a pronúncia da palavrinha sexta. Realmente, nós falamos com o som do S. Próxima palavrinha, explicar. Olha aí o X também com o som do S. Texto. Também o X com o som de S. Então, nessas três palavrinhas que a tia citou como exemplo, elas todas são escritas com X, mas que na pronúncia dessas palavras, o X realmente ele tem o som de S. Vamos à próxima. Palavrinhas com X com o som de Z. Primeira palavrinha, exame. Olha aí a diferença das palavrinhas anteriores que nós lemos com o som do S. Mudou totalmente o X. Todas essas que a tia vai ler são escritas com X, mas que o som vai ser da letrinha Z. Falei exame, vou para a próxima palavra, exemplo. Olha aí o X com som de Z. Exército. Então, realmente, o X, ele fica totalmente diferente na pronúncia da palavrinha escrita com ele. Então, aí com Z, eu tenho exame, exército e exemplo. Vamos ver o X com o som de SS. Olha só que diferença agora, não é? Palavrinhas com dois S's. Vamos lá? Próximo, auxílio e máximo. Realmente, no fonema, as palavrinhas escritas com X realmente têm o som de SS. Deu para entender, meus amores? Vamos continuar. Palavrinhas com X com som do CH. Vamos lá? Peixe, caixa, xarope. Olha aí a diferença. SS, Z, S e agora CH. Isso mesmo. Mudou totalmente o X com o som de CH. E para finalizar, o X com o som de CS, que é o som do KS. Vamos lá? Táxi, crucifixo e durex. Olha aí mais três palavrinhas onde o X totalmente muda de acordo com a sonoridade da palavra, com o fonema dessas palavras. Vamos só ler rapidamente como o X se transforma em diferentes pronúncias. Vamos lá? Sexta-feira,
explicar texto. Exame, exemplo, exército. Próximo, auxílio, máximo. Peixe, caixa, xarope. Táxi, crucifixo e durex. Olha só, bem que o X é realmente de arrasar. Deixa-nos bastante complicado você escrever e na hora que você vai pronunciar essa palavra, você sentir essa diferença na hora do fonema da palavra. Vamos dar continuidade a mais algumas palavrinhas que a tia deixa aí de acordo com as imagens. Essa leitura vocês irão fazer observando essa diferença do X com uma variedade de sons, ok? Primeiro eu citei aí a palavra exame, não é? Está aí a imagem e a palavrinha citada é exame, onde esse X tem um som de Z. Próxima imagem é abacaxi. Olha aí também o X com outro som, não é? Exame, som de Z, e abacaxi, som de CH. Próxima imagem é um peixe, também o X com som de CH. Logo abaixo tem umas duas, aonde a primeira é táxi. Olha aí o som do KS, né? Palavrinha táxi, escrita com X, mas que o som é KS, ok? E a próxima é exposição. Olha aí o X com som do S, né? De um S só. Então, exposição. Veja que variedade, não é? De sons que uma só letra é transformada, ok? Qualquer dúvida pode entrar em contato com a tia, viu? Nós tiramos as dúvidas, nós iremos ler, né? Junto, a tia explica de novo para que vocês possam entender essa variedade de som que o X tem na hora da pronúncia, ok? E como nós estamos ainda na nossa belíssima primavera, né, que iniciou-se ontem, tia vai deixar aqui um vídeo, né, para você escutar essa linda canção falando dessa estação tão belíssima que deixa o ambiente tão florido, tão alegre, não é, e tão perfumado que é a nossa belíssima primavera. Vamos lá? Vamos cantar, gente. A tia vai deixar a letrinha aí para vocês cantarem, ok? Eu vi uma flor plantar em meu jardim, Brotar. cheia de cor, todinha só pra mim. Eu vi uma flor brotar no meu jardim, cheia de cor, todinha só pra mim. Era vermelha, laranja e amarela. Que flor mais linda que trouxe a primavera. Era verde, azul e anil, e violeta, arco-íris que surgiu. Eu vi uma flor brotar no meu jardim, cheia de cor, todinha só pra mim. Eu vi uma flor brotar no meu jardim, cheia de cor, todinha só pra mim. Era vermelha, laranja e amarela. Que flor mais linda que
trouxe a primavera. E era verde, azul e anil, e violeta, arco-íris do surgiu. Eu vi uma flor brotar no meu jardim, cheia de cor, todinha só pra mim. Eu vi uma flor brotar no meu jardim, cheia de cor, todinha só pra mim. E aí vocês são as minhas flores do meu jardim, ok? Beijos da tia, morrendo de saudades e até a próxima. Tchau, tchau!